not ready for this. See, my name is KRS-One, G. And, see, when I be coming through for the UK crew. Bruno Santos. 28 anos. Surfista profissional. Minhas metas agora são achar as melhores ondas do mundo. Medos? Tem alguns, assim, não. A maioria acho que nem tá. A maioria nem estão relacionados ao surf, assim. Tem um. Acho que é mais essa violência louca do Rio de Janeiro que assusta um pouco. Sou local de Itacoatiara, aqui em Niterói, Rio de Janeiro. Cara, Itacoatiara é um pico, é uma onda que, apesar de não ser muito constante, na minha opinião, é uma das melhores do Brasil. Ela depende de várias condições, né, para as ondas ficarem perfeitas. É uma onda que o fundo aqui se move muito rápido, então depois, geralmente depois de uma grande ressaca, a bancada fica perfeita. É, geralmente a melhor época é inverno, né? Porque tem as maiores, geralmente tem as maiores ondulações, tem. Entra a emenda geralmente menos swell atrás do outro. E dependendo de como vai estar o fundo, funciona com qualquer direção. Porque a praia é uma praia pequenininha também, tem vários picos, tem o Costão, que é o canto esquerdo, tem o Pampo, que é o lado direito, tem o meio da praia também. Então, geralmente quando a ondulação entra de sudoeste, dá onda na praia inteira, mas se o fundo tiver bom no Pampo, quebra umas direitas alucinantes. De sul, quebra os triângulos no meio da praia também. É uma. Dependendo do fundo da bancada, funciona em qualquer direção. E é um beat break, né? O vento também. O melhor vento é sempre o terral, apesar de ser o mais difícil. É sempre de manhã cedinho, mas é o vento que proporciona os melhores tubos. Mas também dá altas marolas, altas manobras quando tá um maralzinho. Então é uma praia bem. Funciona com qualquer condição, assim. Beach break é complicado de fazer qualquer tipo de previsão, mas é uma onda que funciona basicamente com todas as condições. Quando tá bom, é, na minha opinião, é disparado uma das melhores ondas, uma das mais power. É, eu sou fissurado por tubos também, então os melhores tubos do Brasil com certeza estão aqui. Eu sempre morei aqui na região, na verdade eu morava na praia lá, em Piratininga, mas em Niterói não tem muitas opções, né, da prática do surf, da Itacoatiara é disparada melhor. E eu comecei a vir pra cá desde novinho, comecei até surfando de bodyboard, porque a onda também é bem tubular, uma onda bem difícil. E com 11 anos eu me matriculei numa escolinha de surf ali no Pampo, no clube que tem ali no canto direito. E desde então eu não parei mais. Se você aprende a surfar aqui, tem aquela velha história, todo mundo diz que quem aprende a surfar em Itacoatiara surfa em qualquer lugar. É quase isso, porque na minha opinião, quem aprende a surfar em Itacoatiara surfa em qualquer lugar pesado, mas também passa um perrengue para surfar as marolas, porque não tem muito como treinar a marola aqui. Que a onda, mesmo quando tá pequena, é uma onda tubular pequena. E buraco não proporciona muitas manobras. Mas em termos de onda grande, em termos de onda pesada, fica preparado para surfar em qualquer lugar do mundo, com certeza. História aqui já tiveram várias, mas marcante foi o primeiro mar gigante que eu entrei aqui, que eu era bem novo, bem moleque, tinha acabado de voltar da minha primeira temporada no Hawaii.
Tava com prancha grande, tava com quiver, tava com aquele feeling havaiano ainda. Isso foi o mar enorme ali no povo, perfeito. Na época tava o Pedro Miller, tinha vindo surfar aqui esse swell, tava um mar bem, bem pesado. É, tinha até uma galera que tava tentando entrar e não conseguia, porque também não tem muito canal, não tem muito por onde entrar, tem que entrar tomando na cabeça. E acho que foi o mar que foi a primeira vez que eu vi realmente Taquatiara quebrando de verdade de perto. Eu era bem novo, então na época eu fiquei bem impressionado. É, tinha acabado de chegar no Hawaii, tinha visto ondas grandes e pude ver o quanto, quão parecido é Taquatiara com qualquer lugar do mundo, em termos de peso, em termos de dificuldade. Acho que o que mais marcou, eu nem surfei, que eu era moleque, mas foi o Big Wave, o Clark Fall, que teve há vários anos atrás. E foi um dos maiores mares que eu já vi aqui, com certeza. É... Sem contar que o campeonato estava rolando e a galera estava botando para baixo. Foi até o Burley que venceu, o Gilmar Catelani daqui fez a final também. Acho que foi um dos maiores mares que eu já vi quebrar aqui em Taquatiara, com certeza. Cara, quem sempre me inspirou aqui foi o Ricardo Tatuí, o Guilherme Erdi. Que desde o começo sempre foram os profissionais que mais se destacaram. E mais uma galera que, pô, que bota pra baixo desde sempre aí, nem é famosa, nunca saiu em revista, nunca saiu em vídeo, em lugar nenhum. Mas são caras que sempre botaram pra baixo. Tem o Rafinha, falecido Juruna. É uma galera que, apesar de não estar na mídia, são os heróis aqui da praia. A galera que sempre pode estar o tamanho que for, a galera vai estar dentro d'água. Acho que o Rafinha é uma das maiores lendas da praia. Tá sempre nos maiores, tá sempre qualquer mar, ele pega tubo de sunga, prancha velha, do jeito que for, ele entra na água e quebra. Mesmo viajando bastante, é sempre um lugar que eu posso estar na Indonésia, no Hawaii, no Tahiti, que quando eu perco um dia bom aqui eu ainda fico meio chateado, porque não tem nada como surfar no quintal de casa. E é uma das minhas ondas preferidas também, com certeza.